社会のゴミめ、ぶっ壊してやろう。平和の象徴、その矜持をさ。お前らは気づきもしない、依然と虚栄で覆われた、はあ、いびつな社会。ヒーローと呼ばれる者ども、俺が気づかせてやる。探しましたよ、ヒーロー殺し、ステイ。落ち着いてください。我々は同類。悪名高いあなたに、ぜひとも会いたかった。お時間、少々よろしいでしょうか。我々ヴィラン連合は、幽霊高校襲撃に失敗。再び動き出すべく、準備を進めていました。オールマイト。やはり平和の象徴の名は、伊達ではないようです。それに、幽霊高校の生徒たち。彼らもまた、決して侮れるものではなかった。先の幽霊高校襲撃に集めた、半端者のヴィランではかなわない。より精鋭な戦力が必要です。先生の言う通り、死柄木弔の成長、そして戦力のため、各地でヒーローを襲うヴィラン、通称ヒーロー殺し。彼を死柄木弔の元へ招いたのですが。なるほどな。お前たちが幽霊襲撃犯、その一団に俺も加われと。ああ、頼むよ、悪党の大先輩。とりあえずはオールマイトをぶっ殺したい。気に入らないものは全部壊したいな。興味を持った俺が浅はかだった。信念なき殺意に何の意義がある。お前は俺が最も嫌悪する人種だ。死ね。来てみろ、偽物ども。平和の象徴ね。レディークラッシュ。Muito bem, agora do lado dos vilões, contando toda a história, mostrando como eles enfrentaram os heróis, é a vez do Sten. Quando ele entra para a organização dos vilões, ele tem que provar sua força para o Shigaraki. Na verdade, ele não tá aqui para provar sua força, porque, bom, ele já foi reconhecido pelo Shigaraki como um baita vilão, mas estamos aqui para mostrar os nossos ideais como vilão, que, sinceramente, são bem construídos, pelo menos pro Sten. Ele é super a favor de um herói de verdade como o All Might, então por isso que em breve ele vai deixar o Midoriya vivo, como vocês já sabem pela história. Mas bom, é hora de tentarmos usar o nosso Plus Ultra. Eu errei, eu não sabia como é que ia ser esse Plus Ultra, então eu quis arriscar. Tudo bem, Shigaraki, você não vai sobreviver por muito mais tempo. Cara, toma isso, isso e isso. Nossa, que legal que tá sendo jogar com o Sten. O único problema que eu tô sentindo é que o meu controle não tá vibrando enquanto eu ataco, então a sensação é um pouquinho... eu não sei porquê. Mas, tudo bem, deixando isso de lado, vocês não precisam sentir o meu controle vibrando. Vamos acabar com o Shigaraki bem agora! Amazing New Stories。 何を成し遂げるにも信念、思いがいる。ないもの、弱いものが淘汰される、当然だ。だからこうなる。口数が多いな、信念。なんな仰々しいもんないね。強いて言えばそう、オールマイトだな。あんなゴミが祭り上げられてるこの社会を、むちゃくちゃにぶっ潰したいなとは思ってるよ。それがお前か。今を壊す。この一点において俺たちは共通してる。視線を前にして人は本質を表す。
異質だが重い歪な信念の目がお前には宿っている。お前がどう芽吹いていくのか、始末するのはそれを見届けてからでも遅くはないかもな。何やらヒーロー殺しは俺の話に納得がいったようだ。今のところはらしいが、黒霧が交渉成立とか戦力になるとか言ってるが、こんなイカレ野郎をパーティーメンバーにするなんて嫌だね。俺はなすべきことがどうとかでヒーロー殺しはホスに戻るらしい。気に入らない。そうだ、気に入らないものはぶっ壊していいんだったよな、先生。俺たちとヒーロー殺しはホスへと向かった。さあ、なすべきこと見せてくれ。その町を正す、英雄気取りの背筋主義者を粛清する。この世が自ら誤りに気づくまで俺は現れ続ける。ヒーロー殺しは公爵垂れてオスの町に消えていった。黒霧が言うには、ヒーロー殺しが現れた町は犯罪率が低下しているらしい。要はヒーローが間引かれた結果、危機感持って真面目にお仕事するってことか。まあ、りくどいやつだ。やっぱ合わないんだよ、根本的に。ムカつくしな。俺に歯を突き立てて、ただで済むかって話だ。わからせてやろう。ぶっ壊したいならぶっ壊せばいいって。黒霧、ノーム出せ。大暴れ競争で、あんたのメンツと狂人、潰してやるぜ、大先輩。次なる粛清対象を見つけ、俺は、なすべきことをなそうとしていた。その時、スーツを着た子供が俺の前に現れた。ただの無謀なヒーロー気取り、あるいは復讐の類だろう。その目はどうやら後者か。聞け、犯罪者。僕は最高に立派なヒーローの弟だ。兄に代わりお前を止めに来た。僕の名を生涯忘れるな。インゲニウム、お前を倒すヒーローの名だ。そうか、死ね。死欲を満たすか、じゃあ死ね。黙れ悪党。レディークラッシュ。que maneiro, agora eu vou ter que fazer tudo que a gente já fez, porém contando a história dos vilões. Então, se vocês acharam que o jogo tinha acabado, estão muito errados. Agora nós vamos refazer a história pela perspectiva dos vilões. Se eu já não deixei isso muito claro agora, eu acho que tá mais claro do que nunca. E talvez isso seja interessante. Eu estava com o pé atrás enquanto eu fazia isso, mas eu fiz uma votação no canal e vocês disseram que queriam muito. Então, estou aqui para dar o que vocês querem. Pra falar a verdade, eu tava ansioso pra jogar, mas eu não sabia se vocês iam aceitar isso muito bem. Então eu espero que vocês aceitem, porque, bom, isso daqui vai render mais alguns 6 episódios e eu não tenho o que reclamar, eu tô adorando essa série. Mas quanto mais cedo eu puder entregar ela inteira pra vocês, melhor pra mim. Enquanto isso, eu tô uma surra pro Ida, mas não por muito tempo, porque agora sim. Oxi, se eu não tivesse errado esse combo miseravelmente, eu até tentaria. Oxi, ele me deu um bem na cara. Ok, vamos lá. Mas isso, Ida. Eu acabei de fazer isso duas vezes, eu espero que sim, porque isso foi muito legal e eu quero tentar fazer de novo. Se eu não morrer ainda nessa luta, né? Acho que eu não. Falta pouco, o Ida vai morrer agora. Não, não vai morrer, ele vai se fraturar. Era isso que eu queria dizer. Yahari kuchi dake, nisemono da. Stories!
お前もお前の兄も弱い。偽物だからだ。黙れ悪党。兄さんは多くの人を助け導いてきた。僕に夢を抱かせてくれた立派なヒーローなんだ。お前が潰していい理由なんてないんだ。殺してやれ。自らを顧みず他を救い出せ。己のために力を振るうな。目先の憎しみにとらわれ私欲を満たそうとするなど、ヒーローから最も遠い行いだ。だから死ぬんだ。じゃあな、正しき社会への供物。助けに来たよ、飯田君。助けに来たよ、飯田君。仲間が助けに来た。いいセリフじゃないか。だが俺はこいつらを殺す義務がある。緑谷君、なぜ。手を出すな。気には関係ないだろう。何言ってんだよ。そんなこと言ったらヒーローは何もできないじゃないか。オールマイトが言ってたんだ。余計なお世話はヒーローの本質なんだって。いい。ぶつかり合うか。お前は間違ってる。レディークラッシュ。Mais uma vez, como eu ia dizendo na última vez que nós lutamos contra o Stain, essa aqui é uma das lutas que caminha muito bem o resto do anime. Enquanto eu encaixo um combo sensacional, que infelizmente não dá pra fazer por muito tempo, pelo que eu tô vendo, eu não consigo ficar muito tempo no ar. Mas nossa, cara, eu acabei com o Midoriya. Vamos continuar assim. Eu tô gostando do gameplay do Stain, embora meu controle, de novo, ainda não esteja vibrando. É interessante, talvez eu consiga encaixar aquele combo de novo. Nossa, eu acho que sim, cara, que roubado, olha só pra isso. Eu vou conseguir fazer mais uma vez, então eu não consigo fazer uma quinta vez. Tudo bem, deve ter sido um nerf nele, porque sinceramente seria muito roubado se eu pudesse simplesmente continuar. Não no online, porque, bom, as pessoas são mais inteligentes, elas não cairiam nisso, mas ainda assim. Isso é ridículo, cara. Olha só, cara, o Stain é super rápido, eu tô adorando o gameplay dele. Principalmente porque eu posso atacar de longe se eu quiser, ou então posso encaixar esses combos ridículos em cima do meu inimigo, que torna um pouco chato, mas ainda assim, pra quem tá jogando é super legal. Toma isso, Deku. Eu vou tentar não encaixar muitos daqueles combos, mas enquanto eu puder, eu vou fazer, porque ai, cara, é muito legal ficar combando de computadores assim tão facilmente. E agora, pra finalizar, é hora do meu Plus Ultra. フリー。弱い者が淘汰される当然だ。アメージングニューストーリー。パワーが足りない。俺の動きを見切ったんじゃない。視界から外れ確実に仕留められるよう画策した。そういう動きだった。口先だけの人間はいくらでもいるが、お前は生かす価値がある。英雄の皮をかぶった偽物、こいつとは違う。スクショー、やめろ。ミドリア、こういうのはもっと詳しく書くべきだ。遅くなっちまっただろう。ミドリア、こういうのはもっと詳しく書くべきだ。遅くなっちまっただろう。次から次へと。今日はよく邪魔が入る。情報通りのなりだな。こいつらは殺させねえぞ、ヒーロー殺し。いい友人を持ったじゃないか、インゲニウム。貴様は生かす価値がある。
意味不明だな。レディークラッシュ。Olha, não é por nada não, mas eu tô sentindo que até o fim desse episódio eu vou virar um profissional melhor jogador de Stain de todos os tempos, principalmente Ranked, porque, nossa, a quantidade de jogos que eu tô jogando com esse cara não é brincadeira não. Oh, shit. Vamos lá, Todoroki, calma aí. Holy crap, cachorro combo muito maneiro. Mas tudo bem, vamos lá. Eu acho que eu consigo vencer ele só de longe fazendo isso aqui. Seria muito interessante, mas não. É um pouco perigoso também, então eu não vou brincar contra ele. Eu vou tentar encaixar aquele combo que pode ser um pouquinho chato de se assistir, mas eu não tenho certeza, na verdade. Vamos tacar ele pra cima. Oh, shit, não era o que eu queria fazer. Beleza. Vou fazer isso aqui com ele. E agora, Todoroki, se você me permitir... droga, ele não vai permitir, né? Eu vou tentar fazer, mas... oh, shit, calma. Lá, vem aqui, Todoroki. Para cima. E agora, pra frente. De novo. Pro outro lado. E agora, para mais um lado. Oh, droga, não. Eu te fiz bater no teto, na parede, sei lá. Enfim, toma isso. Nossa, caramba, eu dei uma surra no Midoriya também. Foi fácil demais, Todoroki. E agora é hora de encerrar isso. Com meu counter. Não, na verdade com um chute na tua cara. Kosei ni tayori sugi da. Amazing. New stories.己より素早い相手に対し自ら視界を遮る愚策だ。やめてくれ。もう僕はやめてほしけりゃ立て。なりてえもんちゃんと見ろ。お前もいい。氷に炎、言われたことはないか。個性にかまけ、挙動が大雑把だと。バケモンが。ミスプロ。バースト。二人にこれ以上血を流させるわけにはいかない。お前は私欲を優先させる偽物にしかならない。ヒーローを歪ませる社会のガンだ。誰かが正さねばならないんだ。言う通りさ、僕にヒーローを名乗る資格などない。それでも折れるわけにはいかない。俺が折れればインゲニウムは死んでしまう。論外。レディークラッシュ。Eu não tô aqui pra brincadeiras. É hora de começar com Plus Ultra de uma vez. Oh, wait, what? Eu queria começar isso de um jeito super legal, mas... ah, não, é sério, Tenya? Ah, você só pode estar brincando. Ai, minhas costelas. Dude, eu queria muito ter... ah, eu não acredito, eu queria muito ter começado essa luta de um jeito super estiloso. E você arruinou tudo, Ida. Então, eu não tô aqui pra te dar uma colher de chá. Só por causa disso que você estragou a minha abertura legal. Eu vou acabar com você com meu combo infinito. Ou quase infinito. Se eu não morrer... holy shit. Ok, ele não tá realmente brincando aqui. Talvez eu não esteja numa situação muito boa. Oh, droga, Deku. Sai daqui, cara. Ai, calma. Vamos lá. Tem que acertar o time no meu combo. Droga, cara. Ele tá dando bastante dano. Não posso deixar o herói vencer. Não, na minha vez de brincar com o vilão. Calma aí, Ida, vamos lá. Eu tô dando muito pouco dano nele em comparação a ele dando dano em mim. Mas não tem problema, se eu conseguir encaixar os combos no time certo, eu consigo terminar essa luta. Eu tô com um pouco de... oh, droga, não. Beleza, ele não encaixou o counter em mim, então tá bom. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eu vou conseguir, eu já passei na vira dele. Calma lá, Ida. Não inventa, cara. Não começa a correr, vem aqui. Oh, droga, não. Ok, calma, eu consegui. Não, eu só dei um counter e agora eu vou conseguir. É isso. É o seu fim, Tenya. Ui.
やはり口だけ偽物だ。エクセレント。ニューストーリー。正さねば社会を、ヒーローを。英雄の皮をかぶった悪こそ社会を蝕み歪めていく。悠長にしてる時間はない。これ以上折れない。戦うんだ、レシプロ。全ては正しき社会のため。いけるか。いや、今は。ありがとう、トドロキ君。レシプロエクステンド、フォール、フルカウル。今は行け。足が、拳があれば。うわぁ。